A entrada de novos membros pode fazer o Banco BRICS expandir seus projetos? Descubra agora no Cashless. E você tem outros instrumentos para você conseguir implementar essa agenda BRICS, né? Talvez um dos mais importantes, e também está na mídia o tempo inteiro, é o Banco dos BRICS, né? O New Development Bank, né? A ideia do banco já tem algum tempo, né? Foi criado lá atrás, em 2015, composto pelos membros, né? Brasil, Rússia, Índia, China, África do Sul. Era uma pauta antiga, já vinha sendo discutida pelo menos uns 3 anos antes, uns 4 anos antes. E a lógica era justamente você buscar alternativas a fontes de financiamento mais tradicionais. Aí a gente sempre lembrando aí do Banco Mundial, né, e do FMI. Todo mundo já ouviu falar dos dois. A ideia era buscar justamente uma alternativa. O banco tem alguns focos específicos, né? Se você for olhar, os projetos estão muito mais direcionados para infraestrutura, energia, saneamento e também transição energética, né? Porque é uma pauta muito relevante aqui para os BRICS. É uma pauta muito relevante para o Brasil agora, no governo em particular. Naturalmente, você tem dificuldades geopolíticas, né? Você tem uma rivalidade crescente entre China e Índia, que hoje em dia tem os maiores aportes, né, dos projetos. Mas a lógica é justamente de você conseguir buscar esse incremento de capital. Ele surge a partir de aportes dos governos, né? Então, os governos criaram esse capital que vai ser utilizado em projetos específicos nesses países emergentes. A lógica era justamente você diminuir essa dependência do capital que vem, né, das fontes mais tradicionais, dolarizadas, e você conseguir fazer projetos focados nesse mundo novo que está em desenvolvimento. Óbvio que isso gerou desafios práticos, além dos geopolíticos, né? Então, além dessa disputa entre China e Índia, você tem situações para poder buscar liquidez. Então, o banco teve dificuldade porque parte dos projetos dependiam de dólar. Em tese, esses projetos já foram... Esse problema já foi, em alguma medida, solucionado. Essa crise de liquidez já foi, em alguma medida, solucionada. E o banco agora está tentando buscar, né, um incremento do número de participantes. Tem vários países que estão aí no pipeline para entrar, tanto do cenário mais do lado de lá, né, mais asiático e africano, como também aqui da América Latina. Embora não tenha sido particularmente fácil, não esteja sendo particularmente fácil esse processo de entrada, você também lembra sempre, né, para você poder entrar no banco, você tem que fazer aporte de capital, então é um processo que está demorando e que vai tomar alguns próximos anos. Mas a lógica por trás disso é você justamente poder focar em projetos que são específicos e conseguir novas fontes de financiamento para você competir. Não só novos países estão entrando no BRICS, mas novos países também vão entrar no Banco de Desenvolvimento. E esse é um fluxo que vai tentar trazer capital para projetos específicos. Vamos ficar olhando aí o que vai ter. Mas só para dar grandes números, o Banco dos BRICS até hoje apoiou quase 100 projetos, mais de 30 bilhões de financiamento. Agora tem uma proposta para você aumentar esse valor dos aportes, né? Você vai ter um total autorizado de empréstimos passando agora em 2023 de 6 para 10 bi, com um pipeline de 78 projetos. Muito agressivo. É muita coisa para rolar, mas, de novo, o custo de infraestrutura não é simples, o custo de transição para a economia de baixo carbono não é simples. A gente vai certamente precisar do banco de fomento para tocar essa agenda. Aí, é uma das agendas que está chamando atenção, né, no BRICS, esse fortalecimento do banco, né? Outras vão aparecer, o tema tem muitos desdobramentos, o tema tem bastante polêmica, vão ter muitas novidades, assim, ao longo dos próximos meses, dos próximos anos, e a gente vai continuar acompanhando. Então, vocês já sabem, é só se inscrever no canal, ativar o sininho, e até semana que vem. Clica! Valeu, gente!